é Camila, eu sou estudante de serviço social da Universidade de Brasília, faço estágio no centro de saúde e eu acredito que a conferência é muito importante para que a gente reúna as ideias de todo mundo para ver o que, que a gente precisa melhorar na saúde e juntamente com o Estado a gente possa ver qual é a maior demanda que a gente precisa melhorar, o que, que a gente precisa ampliar na saúde e ouvindo, né, as pessoas, a opinião das pessoas, o que elas trazem como usuários e usuários do serviço da saúde, eu acredito que possa melhorar e possa enriquecer também nós como profissionais, estudantes e uma maior amplificação mesmo do nosso Sistema Único de Saúde, que na teoria ele é muito bom, ele é perfeito, só que na prática ele está deixando um pouco a falhar. E eu acho que é isso, é a minha opinião.